Então hoje aqui estamos na Calu Import e fazendo essa avaliação com a Porsche Panamera. Estamos já aqui atrás também, eles estão visualizando alguma coisa na parte de trás do veículo, sendo que a máquina está lá na frente. Lembrando que podemos inverter. Se por acaso nesse momento não conseguir perceber o barulho que o cliente possa estar reclamando, você pode inverter a posição, trazendo as máquinas, né, as osciladoras para trás e colocando os cavaletes apoio, que é o que vocês podem visualizar aqui, lá para frente. Mas aqui o nosso amigo já percebeu um barulhinho. Barulho dentro do para-choque. Ó. Ouça aí, pessoal. Ó. Tá vendo? Não é na placa. Não é na placa, dentro do para-choque. Dentro do para-choque. Olha aí, pessoal. Interno. Então agora o ponto ele já localizou. Agora é só Tirar o para-choque. para ver o que está batendo. Ver se é espuma, se alguma coisa está solta, alguma coisa assim. Ó, então, e aqui de uma forma bem rápida, né? Ó, dado vida aqui. Legal. É isso aí. Mais uma vez a Rudicar mostrando a eficiência, mostrando para que ela foi feita. Ok, Marcos? Observa aqui, ó. Dá uma olhada. Aí, tem esse não é. E você veio andando com o carro lá dentro e escuta esse barulho. Às vezes tampa traseira batendo, essas coisas, carro blindado, acontece muito, né?